Olha a bola lançada na frente, Sandoval pode pintar o cruzamento, Sandoval em cima, olha só, vai bater, o gol! O Fernando Diniz. Olha a descida perigosa, esquerdinha, gol do Juventus. 16:43, está marcando o cronômetro da TV americana, segundo tempo aqui no Décio Vita, acompanhe com a gente. Norton bateu.